Olá, querido, paz do Senhor Jesus. Eu quero mostrar para você uma ferramenta de evangelismo. Você que faz evangelismo, que ama essa obra, não pula esse vídeo porque eu quero te mostrar o que eu uso nas ruas para evangelizar. Eu quero mostrar hoje para você um megafone que eu uso para evangelizar nas esquinas, nas praças, para levar o nome de Jesus, para levar a semente do Evangelho para todo aquele que nele crê. Talvez você usa também uma caixa de som, ou usa também até a sua própria voz, sem nada, ou folhetando, mas eu quero mostrar para você nesse vídeo aqui no canal, o que eu uso. Eu uso megafone muitas das vezes. É um material bem leve, um material que você pode levar para todo lugar, sem muito aquele espaço de mesa de som, sem muito aquele espaço de caixa de som. Eu já viajei com caixa de som, já levei dentro de ônibus caixa de som, já levei dentro de carro caixa de som para evangelizar nas ruas e nas cidades por onde eu passei e passo. Mas tem às vezes que eu saio de casa para evangelizar e eu paro numa praça e eu uso o megafone. Eu quero mostrar para você aqui esse megafone. Eu comprei no site de compras, não vou falar o nome aqui. Eu comprei no site de compras. Esse botãozinho amarelo aqui é o que abre, tá? É o que abre. E aqui neste compartimento aqui tem os lugares para colocar a pilha. Mas o mais interessante, irmãos, que esse megafone aqui é muito importante, porque esse megafone aqui veio essa bateria interna que você encaixa diretamente na energia bivolt, encaixa diretamente na tomada e tem uma luzinha que fica aqui acesa, vermelha, piscando. Quando ela para de piscar, a luzinha é que está a carga completa. Você vem aqui, usa esse megafone aqui e você vai encaixar, né? Vem aqui o negativo e o positivo aqui, ó. Tá vendo? Negativo e positivo. Você vai encaixar virado para cima. Já encaixei, tá vendo? Olha aqui. Fechou. Aqui tem as funções, ó. Tem as funções aí. O power, que é ligar, o volume, o máximo para diminuir. Tem as funções de música, tem a música interna, mas eu não uso isso. Tem a parte de gravação. Você aperta aqui e grava o que você quer falar aqui, 12 segundos. E fica repetindo. E o play para apertar a gravação que você gravou, né? Já está um pouco tarde que eu estou gravando esse vídeo, mas é muito bom. Vou procurar botar bem baixo aqui. Aqui é o power. Vou ligar. Ó. Acendeu a luzinha. Vou abaixar o volume aqui. Pera aí, deixa eu pegar o microfone aqui. Sol. Glórias a Deus. Sol. Então você viu aí, irmão? Não vou falar muito porque tá um pouco tarde. Eu tô fazendo esse conteúdo aqui para te informar. E é muito bom, ele é bem alto, é 35 watts. Esse som. 35. Vem a alça. Vem a alça. Para segurar. E eu já evangelizei muito, irmãos, com esse megafone aqui. Já evangelizei muito com esse megafone. Já preguei muita mensagem nesse megafone.
em esquinas, vielas, praças. O importante é levar a mensagem. Não tem megafone? Usa o gogó. Mas doa a sua vida para a obra de Deus. Doe a sua vida para o Evangelho. Tem pessoas lá fora que estão precisando ouvir uma palavra. Tem pessoas lá fora que estão precisando ouvir uma palavra. E Deus vai usar você. Então, deixa Deus te usar. Amém? Deus te abençoe. Eu uso esse megafone, às vezes, nos evangelismos da nossa igreja. Da onde eu congrego. Né? Já usei muito com os irmãos. Meus irmãos em Cristo já usaram também. Já emprestei esse megafone para anunciar festa, né, de criança, para igreja, congresso de criança. E é benção, irmãos. Deus abençoe. Eu indico a você a comprar. Você que ama fazer essa obra. É muito bom. Tá bom? Se você tem um megafone, comenta aqui embaixo. Diz aí o que você achou desse vídeo. É muito importante interagir com vocês. Amém? Se você já usa o megafone, coloca aqui nos comentários aqui embaixo, da onde você está assistindo esse vídeo, e Deus te abençoe. Amém? Amém. Deus abençoe, queridos.